Sou ufólogo. Eu filmei pessoalmente várias atividades UAP em Panama City Beach, Flórida. No meu conhecimento de observação de OVNIs e UAP, avistei uma frota de OVNIs usando camuflagem de nuvem para observar a área. A filmagem que capturei é resultado de sua camuflagem de nuvem, sendo exposta da cobertura de nuvens assim. Todas as filmagens foram feitas por mim, com vários observadores e testemunhas, que descartaram como não científicos, como de costume. Durante minha carreira, observações dessas naves confirmam no Majestic 12 como fenômenos aéreos não identificados, que são tecnologia OVNI avançada de bioassinatura ou assinatura técnica. A filmagem capturada com o anel círculo foi determinada como sendo um portal ativado por esses UAPs. Majestic 12. I am also MUFON member ID 40155. Catching UAP, Panama City Beach, Florida. That is unknown aerial phenomena. Panama City Beach, Florida. UAP sighting. They're in formation of a circle, and you can see the beam of the circle. They're communicating in their language. That would be an A. The circle would be an A. Observei uma luz estacionária azulada muito brilhante sobre o centro de Birmingham, Alabama. Isso foi antes de cortar a área de impacto do clima. Observei essa luz por mais de 3 horas. Outros pensaram que talvez fosse a aurora boreal, mas depois de uma pesquisa de luz, descobri que embora a aurora boreal tenha sido observada em alguns estados do sul, o fenômeno não veio tão ao sul. Okay, there is this weird light here in the sky near downtown Birmingham. It's about to storm outside. We're expecting severe weather to come through. So I don't know what that light is contributing to or contributing from. But it's not a street light. And it's not car lights. What is this light? Anybody else sees it and can tell me what it is, let me know. I'm weirded out right now. Eu estava viajando na I-75 em Punta Gorda, Flórida. Uma luz brilhante no céu chamou minha atenção. Eu a observei brilhando no céu, depois desaparecendo do nada. Quando reaparecia, havia se movido a uma distância substancial. Enquanto eu assistia a este vídeo, duas esferas brancas aparecem no vídeo, viajando a uma velocidade muito maior e
fazendo curvas abruptas. Essas esferas desaparecem e desaparecem no vídeo. Estes não eram visíveis a olho nu. Há também pelo menos duas naves de cores mais escuras que aparecem no vídeo. Quando você aumenta o zoom em uma dessas naves, um halo é aparentemente ao redor do objeto. Fui Ranger do Exército de 2001 a 2005, com várias missões no Iraque e no Afeganistão. Depois disso, fui policial na área metropolitana de Seattle por mais de 10 anos. Depois trabalhei na alta administração da maior empresa de transporte rodoviário do país. Nunca relatei nada parecido, nem vi nada parecido com o que está visível no vídeo.